Peraí que eu vou chamar todo mundo para o outro salão para a gente ver as regras. Por favor? Tem como? Tem as 10 cabeças. É mesmo? Tem as 10 cabeças. É mesmo? Não, não.
A minute left, Mark. A minute left. That's it, Mark. Five seconds, hold it. Time. Tiene bola.